Há muito tempo atrás, um homem chamado Moisés recebeu de Deus um comando através de um som. Ele foi altamente impactado pelo que viu, e realmente não é normal uma sarça queimar, arder e não se consumir. Mas o direcionamento veio através de um som, através de uma voz. O que vemos pode muitas vezes nos impressionar, mas existe um som e uma voz que nos direciona. E mais uma vez foi visto. Por meados de 2018, viu-se uma nuvem e uma criança que tocou essa nuvem e conseguiu romper. Abriu-se a nuvem e dela saíram sons, notas musicais, canções, revelações e um direcionamento do Eterno para a nossa vida. E debaixo dessa revelação nos movemos até hoje e seguiremos assim como o povo no deserto, sendo guiados por essa nuvem, por esse som e por essa voz. O livro de Números, capítulo 9, versículos 17 e 23 nos conta: sempre que a nuvem se levantava de cima da tenda, os israelitas partiam, e no lugar que a nuvem parava, eles acampavam. Acampavam ou partiam quando o Senhor os ordenava. Seguiam assim a ordem do Senhor que eles tinham recebido por meio de Moisés. Que nesses dias você consiga ir muito além do que vê, que você seja guiado por esse som, que você seja direcionado por essa voz. Conferência Som da Nuvem. Seja bem-vindo!